Novena da Armadura de Deus, oração para todos os dias. Pai Celeste, eu agora pela fé, clamo a proteção da vossa armadura, para que possa permanecer firme contra Satanás e todo o seu exército e, em nome do Senhor Jesus, vencê-lo. Tomo a vossa verdade contra as mentiras e os erros do inimigo astucioso. Tomo a vossa justiça para vencer os maus pensamentos e as acusações de Satanás. Tomo o equipamento do Evangelho da Paz e deixo a segurança e os confortos da vida para combater o inimigo. E, acima de tudo, tomo a vossa fé para barrar o caminho da minha alma às dúvidas e incredulidades. Tomo a vossa salvação e confio em vós para proteger o meu corpo e a minha alma contra os ataques de Satanás. Tomo a vossa palavra e peço para que o Espírito Santo me capacite a usá-la eficazmente contra o inimigo, a cortar toda a escravidão e a libertar todo o cativo de Satanás, no poderoso nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Revisto-me desta armadura, vivendo e rezando em completa dependência de ti, bendito Espírito Santo. Amém.